Já bota certo. O vídeo começou, mas igual tem que deixar um tempo pra... Não, bota certo, porra. Bota mais pra cá. E aí, galera, agora eu vou começar mais um vídeo fazendo bike check. Com esse nego aqui, ó, que não quer se mostrar, né? Ah, o VMAX, né? Foi a disco, né? Tem que ser. Da GTS. Suspensão da Santur. Quadro Gios. Câmbio Shimano. Os dois, né? Banco. Sei lá que marca é. Canote da Zoom. Pé de vela Shimano. Pedal marca qualquer marca de plástico. 3 marchas. Shimano Turn. Também Turn. E é isso. Essa é minha bike. Comprei ela sábado, acho que agora é o dia que eu vou postar. Acho que é terça ou quarta no máximo. Comprei esse sábado, isso aí. Tá nova? Lógico, né? Então é isso, falou.